Eu amo quando ela me faz carinho, quando ela tá perto de mim e quando ela fala: filho, eu te amo. E quando ela liga pra mim, que eu gosto muito. Eu amo quando a minha mãe faz cafuné, quando ela faz brownie, quando ela faz strogonoff e quando ela brinca de jogos comigo. Um beijo, mãe, amo você. Eu amo quando a minha mãe faz bolo, porque o bolo dela é muito bom. Eu gosto da minha mãe porque ela é muito carinhosa e faz bolinho de chuva. Eu amo quando minha mãe faz histórias pra mim. Eu amo quando minha mãe faz comida gostosa. Eu gosto quando minha mãe compra Nutella com sorvete e morango também. E quando ela me leva lá pra casa da vovó pra passear. Hoje eu tô aqui porque o vídeo das mães vai chegar. Aí eu vou falar algumas qualidades da mamãe. A mamãe, eu gosto quando a mamãe faz carinho em mim, pra eu dormir às vezes. Não, é sempre. E eu também gosto da mamãe quando ela conta histórias de quando eu era pequenininho. A mamãe faz história pra mim. E ela me empresta o celular às vezes. E eu te amo, mãe. Eu amo quando minha mãe faz caça ao tesouro, ainda mais quando é chocolate o tesouro, porque eu gosto muito e minha mãe sabe que eu gosto. Eu também gosto de quando a minha mãe brinca comigo de esconde-esconde, ela já até sabe o meu esconderijo. E eu gosto muito dessas brincadeiras porque inclui ela no meio. Oi, oi mãe, eu tô aqui para falar para a senhora o quanto que eu te amo e por tudo que você faz para mim. Mãe, eu te amo por você me ajudar a fazer as coisas. Amo quando você me pega no colo e me faz um carinho. Amo quando nós duas conversamos segredinhos. Amo também ficar pertinho da senhora quando a senhora, por exemplo, tá passando por coisas difíceis. Gosto de te abraçar. Assim, eu gosto muito da senhora. Eu amo ficar juntinho com você. E algumas vezes, quando você vai para trabalhar, eu fico bem triste. Mas eu sei que você trabalha para ajudar na sustentação. Eu sei, eu gosto muito da senhora, com todo amor e carinho. Que Deus te abençoe e feliz Dia das Mães. Te amo, mãe. Eu amo quando a minha mãe faz comida. É a coisa que eu mais gosto, né? Eu amo quando a minha mãe me abraça. Eu amo quando minha mãe fica comigo. Eu amo quando a minha mãe deixa um tempinho dela pra mim. Eu amo quando a minha mãe me dá um abraço, me protege e tudo. Eu amo quando a minha mãe e eu brincamos. Eu amo quando minha mãe e eu assistimos um filme juntas. E é isso. Gosto de quando minha mãe me dá abraços. Faz bolos gostosos, quando ela faz as pizzas, quando ela faz estrogonofe. Eu amo quando a minha mãe me dá carinho, faz a minha comida favorita, brinca comigo. Beijo, mamãe. Seu coração é assim, não sei porquê, mas é assim. Parece que não tem mais fim, um oceano de afeto. Quanto mais ama, mais tem amor. Quanto mais serve, mais tem pra dar. Tanto querer, tanto carinho por mim. Seu coração é assim, flor que desabrocha a cada manhã, fonte de amor que é sem fim. Deus te
fez assim pra cuidar de mim.